Uma operação do GAECO na região metropolitana de Curitiba cumpre 16 mandados de busca e apreensão. O principal alvo da operação foi o prefeito de Itaperuçu, Nereu Artigas, do PDT. Na eleição deste ano, mais de 1.000 candidatos vão disputar uma das vagas na Câmara Municipal de Curitiba. O prazo para sacar o abono salarial PIS/PASEP termina no próximo dia 31. O Brasil já é o quinto maior mercado de alimentação saudável no mundo. Nos Jogos Olímpicos, a paranaense Agatha conquista a medalha de prata no vôlei de praia. E o Tribunal Regional Eleitoral testa os equipamentos que vão ser usados nas eleições municipais. Assuntos que você confere agora no Band Cidade. Uma boa noite para você. Neste ano, quase 1.100 candidatos vão disputar uma das vagas na Câmara Municipal de Curitiba. O número é um recorde e esta não é a única novidade desta eleição. Na prática, são cerca de 29 concorrentes para cada uma das 38 vagas de vereador em Curitiba. O aumento do número de candidatos tem um lado positivo, segundo os analistas políticos. Realmente é bastante, bateu o recorde dessa eleição. As pessoas estão participando mais, o cenário político realmente condiz, né? A política está no dia a dia das pessoas, o cenário conturbado nacional também pode ter ajudado para as pessoas se predisporem, né, a participar. Já para os pessimistas, o motivo é outro. A gente tem que olhar com carinho essa renovação, nome a nome, né, pessoa a pessoa, para a gente ver se realmente é uma renovação de fato ou apenas uma mudança do mais do mesmo, assim, do pessoal que já está há muitos anos aí no campo político. Independente da intenção, os cerca de 1.100 candidatos vão enfrentar uma disputa completamente diferente. Desta vez, o tempo de campanha será menor e não tem horário eleitoral gratuito para os concorrentes a vereador. Isso vai exigir mais empenho para conseguir os votos. Nesse sentido, eu acho que foi um avanço da legislação, né? a igualdade econômica, e vai ser um teste no sentido da prática para os candidatos aí, para ver como que vai ser esse contato com o eleitor. E com tanta gente em busca dos eleitores, é preciso ficar atento na hora de votar. Eu diria aos nossos eleitores que prestem bastante atenção no seu candidato, no partido que ele pertence e na coligação a qual esse partido está vinculado. Que muitas vezes o seu voto, né, que você está mirando naquela pessoa, acaba ajudando a eleger um outro que às vezes você nem é tão simpatizante assim. 29 candidatos por vaga. Se fosse um vestibular numa universidade, você poderia imaginar mais candidatos, melhor o nível. São candidatos melhores, porque numa seleção tão restrita, tão difícil, sobram só os melhores. Mas aqui é diferente, porque é um tipo de concorrência com cartas marcadas, pelo motivo muito simples, que numa campanha mais curta e numa campanha que vai muito da lembrança, porque não é a preferência, mas é a lembrança do nome que as pessoas têm, isso beneficia quem já está no esquema ou a pessoa mais conhecida. E geralmente cai nos mesmos. Então, é de se prever que a renovação não será grande coisa, apesar de 300 candidatos a mais na disputa, praticamente 1.100 candidatos no total, não vamos ter uma melhora no nível, no padrão dos candidatos. Infelizmente, teremos inclusive surpresas ruins com reeleição de gente que, na verdade, faz mais figuração do que atuação real na Câmara Municipal. O prazo para sacar o abono salarial PIS/PASEP termina no próximo dia 31. Cerca de 65 mil paranaenses ainda não fizeram o saque. No Paraná, dos 125 mil trabalhadores que têm direito ao abono salarial do PIS e do PASEP, até agora mais da metade não sacou o benefício, de acordo com o Ministério do Trabalho. O abono salarial assegura aos trabalhadores brasileiros que recebem, em média, até 2 salários mínimos mensais de empregadores. Até agora, 65 mil paranaenses não tiraram o benefício, que vai até o dia 31 deste mês. O abono é de R$ 880. Quem tem acesso a isso são os trabalhadores que receberam, no ano de 2014, de até 2 salários mínimos, e dependendo da categoria deste empregador, ele tem o acesso a este abono, que se chama o abono salarial. O abono salarial é um dos benefícios pagos pelo FAT, que também custeia o seguro-desemprego, os cursos de qualificação profissionais feitos em parceria com os governos estaduais e a participação na receita dos órgãos e entidades para os trabalhadores públicos e privados. O Ministério do Trabalho é o gestor desse recurso. Esse recurso é oriundo do FAT, que é o Fundo de Amparo ao Trabalhador,
que é recolhido na época em que se recolhe os encargos sociais do trabalhador. Então, esse percentual ele fica retido exatamente para essas eventualidades, ou seja, um seguro-desemprego ou até mesmo esse abono salarial. Em Curitiba, uma entrevista coletiva de imprensa nesta manhã trouxe mais informações sobre o assassinato de um policial que aconteceu no final do mês passado. E ele foi morto pela própria mulher. O policial militar Rodrigo Federizzi foi morto com um tiro na cabeça no dia 28 de julho. Seu corpo só foi encontrado cerca de 16 dias depois na área rural do município de Araucária, região metropolitana de Curitiba. Hoje, em entrevista coletiva, a polícia explicou como tudo teria acontecido. Inicialmente, foi a polícia militar que investigou o caso, por entender apenas um desaparecimento do policial. Para tentar verificar o paradeiro do nosso companheiro de farda. O primeiro contato que foi feito foi com a senhora Ellen, a qual relatou uma história que, ao ser checada, começou a apresentar algumas divergências. Frente à suspeita, a Polícia Civil começou a investigar o crime. Teria lavado o interior do apartamento, teria jogado colchões, teria jogado travesseiros fora, teria jogado lençóis. Isso despertou a atenção da polícia e, com base nessas informações que vieram até o inquérito policial, foi solicitado o mandado de busca e apreensão domiciliar na residência do casal. Com base também e outra diligência que foi realizada no carro do casal, um Siena cor branco, no qual, após o desaparecimento do soldado, ele teria sido lavado. Mesmo assim, a peritagem conseguiu alcançar também vestígios de sangue no carro. Com base nisso, a polícia pediu a prisão temporária da esposa do policial. 5 dias depois, ela confessou o crime. A investigação ainda não está encerrada. O que se tem hoje com absoluta certeza é a autoria direta e imediata da sua esposa, Ellen Federizzi. Essa é indubitável. Se houve a participação de um terceiro, ao que se tem, pode ter havido uma participação indireta, numa incitação, mas isso também vai ser apurado nas próximas diligências. E estão aí todas as autoridades participando nesse formato de entrevista coletiva, porque foi um caso realmente que criou muita expectativa. Afinal, o que é que justificaria esse sumiço do policial depois da descoberta de que ele teria sido assassinado e pela própria esposa? O assunto ainda não está esclarecido no seu total, mas provavelmente teremos novidades em breve. Surpreende pela frieza, pela crueldade, pela forma como tudo foi desenvolvido desde o assassinato, depois também a tentativa de sumir com o corpo desse policial militar. 16 mandados de busca e apreensão foram cumpridas hoje pelo GAECO e pela Promotoria de Justiça de Rio Branco do Sul, na região metropolitana. Esta ação é uma consequência da operação que investiga favorecimentos ilícitos e dispensas indevidas de licitações na cidade de Itaperuçu, perto de Curitiba, com consequentes desvios de recursos públicos. Foram cumpridos 10 mandados em Itaperuçu, 5 em Rio Branco do Sul e 1 em Cerro Azul, resultando na apreensão de documentos, computadores e celulares. Os principais alvos foram a casa do prefeito de Itaperuçu, Nereu Artigas, do PDT, no gabinete dele na prefeitura, também foram em residências de empresários e empresas e no escritório de um ex-procurador jurídico do município. Um dos investigados foi preso por posse de arma de fogo sem registro, mas pagou fiança e foi liberado. Na casa do prefeito foram apreendidos também R$ 40 mil. E, em nota, a prefeitura de Itaperuçu disse que não é parte no processo de busca e apreensão, que foi autorizado pelo judiciário, e que a operação se destina a investigar empresários da cidade que já tiveram contrato com o município em licitações de 2013 e 2014. A prefeitura também diz que sempre colaborou com as investigações, enviando a documentação que foi pedida pelo Ministério Público e o Poder Judiciário. Quem tomou a vacina contra a dengue não pode doar sangue por 30 dias. Essa é uma preocupação para o Hemocentro do Hospital Universitário de Londrina. Esta é uma medida de segurança padrão também para com outras vacinas, como as que protegem contra a poliomielite e a febre amarela.
mas o alerta só veio agora, por isso a recomendação do Hemocentro é para que se faça a doação de sangue antes da vacina. Para não ficar nesse intervalo de 4 semanas, porque isso pode afetar drasticamente os nossos estoques. Não há nenhuma contraindicação da pessoa fazer a doação, a seguir já receber a vacina. É uma questão de segurança para quem recebe mesmo o sangue desses doadores, né? A preocupação existe porque justamente o público-alvo desta campanha, que são pessoas de 15 a 27 anos, são os principais doadores de sangue, com uma representatividade de até 30% das doações. Em Londrina, existem 120 mil pessoas que têm entre 15 e 27 anos. Já para doar sangue, a idade mínima é 16 anos e deve-se ter atenção com uma série de especificações. De uma forma geral, a pessoa não pode ter nenhum problema de saúde e não pode ter sofrido nenhuma ação que possa tê-lo exposto à aquisição de alguma doença infecto-contagiosa. Então isso inclui as perfurações de pele, cirurgias, infecções, quem toma remédios, quem está tratando alguma doença em particular. Além disso, grávidas e lactantes também não devem se vacinar. O medicamento também é contraindicado para quem já está com os sintomas da doença. Desde junho, a rede de proteção animal em Curitiba prendeu 51 cavalos usados irregularmente para puxar carroças. A boa notícia é que todos os animais foram adotados. Os cavalos foram apreendidos em blitz realizadas por conta da nova lei que proíbe a tração animal na cidade. Alguns foram abandonados ou sofriam maus tratos. Todos são levados para o centro de zoonoses, onde recebem tratamento e podem ser adotados. A pessoa interessada deve se cadastrar na rede de proteção animal e atender a alguns critérios. A pessoa tem que se comprometer com a saúde desse animal, com a alimentação boa, um espaço bacana para ele, tem que ter a propriedade rural tem que estar cadastrada na Secretaria de Agricultura, e o mais importante, aposentar o animal. Então ele vai ficar lá aposentado. Como alguns cavalos apreendidos pertenciam a moradores da região metropolitana, estão sendo colocadas placas em 10 pontos de entrada de Curitiba. O alerta sobre a proibição está na mesma estrutura das placas usadas durante a Copa do Mundo. A lei foi sancionada em outubro do ano passado e a ideia poderá ser adotada por outros municípios. Algumas cidades da região metropolitana já estão fazendo suas leis parecidas com a nossa, isso vai ser bem importante, porque daí nós vamos acabando, né? Existe uma lei estadual que está há 6 anos na Assembleia, a gente espera que essa lei também acabe caminhando. Eu acho que a lei está sendo cumprida de uma forma bacana para as pessoas e para os animais. Uma exposição diferente. Cerca de 40 expositores participam da Exponaf 2016, que é uma exposição nacional de artigos funerários. É a segunda edição da feira que vai até o sábado em Curitiba. São palestras e cursos e as principais novidades em uma única exposição nacional. A Exponaf apresenta novidades em urnas, fornos crematórios, castiçais e artigos funerários. Ela possibilita aos empresários do setor trocarem conhecimento, experiências e, mais do que isso, acessarem a serviços e produtos inovadores que poderão ser implementados nas empresas, valorizando ainda mais a qualidade do serviço prestado. Neste aqui, a cascata de pétalas de rosa é uma das escolhas atualmente mais procuradas na hora do velório. A morte é um evento que merece ser realizado uma cerimônia digna. Na feira foi apresentada as técnicas de conservação de cadáveres. E vamos a dar a oportunidade às famílias que se lembrem de seu ser querido de uma maneira mais natural e que se lembrem realmente melhor que muitas vezes que o que ele estava em vida. São cerca de 40 expositores e aqui na feira uma novidade eu encontrei exatamente nesta urna dentro deste carro de funerária. E a questão trabalhada por aqui é a humanização. Aqui é um controle e vejam só vocês a saída, a retirada, então, desta urna. E no recolhimento, também da mesma forma, num simples clique. A presença de especialistas tem como objetivo mostrar a implantação de instituições representativas da categoria, ajudando a profissionalizar o mercado. Através de um controle automatizado, tá, por computador, a gente consegue setar toda a iluminação, a intensidade da chuva de pétalas e o som, através de um controle automatizado,
você ameniza aquele momento de despedida através da cerimônia. E a seguir, o Brasil já é o quinto maior mercado de alimentação saudável no mundo. Com as alterações climáticas, uma recomendação feita aos produtores rurais é a dos seguros das safras. Há opções até mesmo para a cobertura do lucro, que é planejado antes do plantio. Quando o trabalho de meses se perde por conta do clima, o produtor rural se vê numa situação delicada. Afinal de contas, o investimento até a lavoura chegar ao ponto da colheita é alto. E é justamente para minimizar as perdas que muitos não abrem mão do seguro. Segundo o superintendente do maior banco operador desse tipo de seguro, são três opções ao produtor que estão disponíveis no mercado. Hoje, o investimento alto é que gera a alta produtividade e o alto retorno. Por sua vez, o investimento alto ele exige que haja mitigação de risco. No ramo de custeio agrícola, nós temos três opções de mitigação de risco através de seguro. O Proagro, que é o seguro operacionalizado pelo Banco Central, é o seguro oficial. E temos seguros operados por seguradoras privadas, seguro agrícola e seguro agrícola faturamento, que é o mais recente. Que além de cobrir os custos da produção, ele cobre também o lucro previsto para a atividade. Um exemplo lá, o custo da produção 100 mil, né? Receita esperada 150 mil reais, então um lucro de 50 mil reais. No seguro agrícola faturamento, ele tem a cobertura inclusive desses 50 mil reais. Mas apesar do custo maior que o seguro tem à produção, a recomendação ao produtor é justamente essa, uma vez que nós estamos em um período em que os fenômenos climáticos estão cada vez mais imprevisíveis e muitos deles podem causar um prejuízo ainda maior na lavoura. E de acordo com o chefe da Secretaria de Agricultura e Abastecimento do Paraná, na região de Maringá, já para a próxima safra, há o risco de uma nova alteração no clima. Nós temos uma tendência de laninha. Isso significa distribuição irregular das chuvas e poderá ter veranicos no verão. Então o agricultor deve se prevenir, mesmo aquele que faz troca ou que planta com recursos próprios, de tentar segurar sua produção. Nós acabamos de ter um problema sério no milho, com estiagem e excesso de chuva e geada. E na soja, no norte do Paraná, nós tivemos El Niño, muita chuva que afetou a produção e a produtividade. O Paraná perdeu quase 2 milhões de toneladas no norte do estado em função do excesso de chuvas. Então o agricultor deve sempre, cada vez mais, assegurar a sua produção e a sua produtividade para não ter um prejuízo muito grande. E amanhã, sexta-feira, o dia deve continuar com chuva, informa o CIMEPAR. A sexta-feira será de tempo parcialmente nublado, com chuvas e trovoadas a qualquer hora do dia em todas as regiões. Em Curitiba, mínima de 12 e máxima de 20. No litoral do estado, mínima de 16 e máxima de 21 graus. Já nos Campos Gerais, as temperaturas devem variar entre 11 e 20 graus. Cerca de 25 mil urnas eletrônicas vão ser usadas nas eleições de outubro. E para que não apareça nenhum problema, todas passam por vistoria técnica. Com atenção especial às máquinas que têm leitor óptico usadas nas eleições biométricas. No Tribunal Regional Eleitoral em Curitiba, técnicos realizam a manutenção dos equipamentos. 7 mil urnas já ocuparam esta bancada e outras 4 mil ainda serão vistoriadas. Programa de informática, bateria, teclas, leitor óptico, até o som é testado. Os cartórios eleitorais também realizam este trabalho, mas estes equipamentos em especial vieram dos municípios que realizaram o recadastramento biométrico. Foi a forma encontrada para dar mais espaço no atendimento aos eleitores. Agora, estas urnas só vão retornar à cidade de origem depois da manutenção. Nestas mesas, fica circulando um programa automaticamente durante 4 horas. Se constatado algum problema, vai para o conserto. 68 municípios usarão identificação biométrica neste ano. Estes representam mais da metade dos eleitores do estado, cerca de 4 milhões. Para 58 cidades, o sistema é novidade. Por isso, para não ter erro, os mesários estão recebendo treinamento diferenciado. Já para o eleitor, vale lembrar que mesmo com a identificação biométrica, a apresentação de documento pessoal com foto continua obrigatória. E o título
recomendável. Primeiro porque a identidade dele pode ser questionada na sessão eleitoral por um fiscal ou por algum eleitor que esteja lá e que desconfie de ele ser realmente quem ele diz ser. Então, para isso, o documento oficial com fotografia sanaria qualquer questionamento que venha a ser feito. E o título de eleitor tem a indicação correta do local onde ele vai votar. Muitas vezes ele já vota muitos anos numa mesma escola, no mesmo local, mas esse local pode mudar de uma eleição para outra. Em vez de ser na sala 1, passou a ser na sala 5, por exemplo. Ele tendo o título de eleitor, nesse título consta, né, o número da sessão dele e ele se localizará sem problema nenhum naquele local de votação, facilitando o trabalho, o deslocamento dele àquele local. O Brasil já é o quinto maior mercado de alimentação saudável no mundo. E mesmo nessa época de crise econômica, o mercado não para de crescer. Muitos destes negócios começam pela troca de hábitos em casa. Isso começou com a minha esposa, Fernanda. A Fernanda buscando um tipo novo de alimentação, começou a fazer ali as esfirras integrais. Pensava na minha família, no meu marido, no meu filho, em mim mesma. A gente gostaria sempre de comer coisa gostosa e mais saudável. Foi assim que surgiu esta loja de alimentação saudável em Curitiba. Além dos produtos industrializados, a Fernanda faz 25 salgados integrais diferentes, sempre adaptando aquelas receitas tradicionais. Os cupcakes foram adaptações de receitas tradicionais, mudando alguns ingredientes. Então eu uso farinha de aveia, eu uso açúcar fit, eu uso leite condensado light, creme de leite light, o chocolate meio amargo, então tudo para ficar mais saudável. Só em 2015, quase 17 mil pessoas entraram na loja que não sentiu a crise. O mercado de alimentação ligado à saúde e ao bem-estar cresceu 98% entre 2009 e 2014. No ano passado, o volume de vendas chegou a 27 bilhões e meio de dólares em todo o país. E para quem acha que comida saudável é sinônimo de falta de sabor, dá uma olhada nestes cupcakes. A gente sempre busca assim, associar o sabor com a saúde. Então as mini pizzas, elas têm muita fibra, elas têm linhaça dourada, linhaça marrom, a gordura é muito pouca, a gente usa só azeite de oliva na massa. O segredo do setor? Não parar de inovar. Nós temos clientes que vêm aqui todos os dias, né? E para nós também, eu acho que é muito importante essa inovação. Isso dá oxigênio, né? Isso dá mais energia, criando-se um ciclo muito positivo para todo o negócio como um todo, né? E depois do intervalo, a paranaense que conquistou a medalha de prata nos Jogos Olímpicos. Agora, Andresa Rossini traz o destaque do Paraná Portal. Hoje no Paraná Portal, você confere que bares de Curitiba oferecem promoções aos clientes que quiserem acompanhar a final do futebol masculino nas Olimpíadas do Rio entre Brasil e Alemanha. A expectativa positiva surgiu após o Brasil golear a seleção da Honduras por 6-0. Todos os detalhes, as notícias do dia, vídeos curiosos e os bastidores da política em paranaportal.com.br. A dupla brasileira de vôlei de praia, formada pela paranaense Ágata e pela carioca Bárbara, conquistou a medalha de prata nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro. Ágata e Bárbara foram superadas pela dupla da Alemanha por 2-0. No jornal Metro, candidatos têm agendas diferentes neste final de semana. Você vê amanhã, então, na publicação do Metro. E daqui a pouquinho, no Jornal da Band, acusados de vandalismo, nadadores americanos voltam atrás e negam versão de assalto no Rio de Janeiro. Daqui a pouquinho, você confere no Jornal da Band. Lembre-se do nosso WhatsApp, 8525-5851. Boa noite para você. Música